Você está pronto para negociar opções binárias, a forma mais simples, mais emocionante e gratificante para o comércio online? Você veio ao lugar certo. Nossa plataforma concentra-se em fornecer a melhor experiência profissional já existida. Você verá que a nossa plataforma é de fácil utilização e autoexplicativa e oferece-lhe tudo o que você precisa para negociar como um profissional. Oferecemos a maior variedade de ativos para você negociar, incluindo moedas, ações, índices, commodities e expiração de 30 segundos para o fim do dia, uma semana ou mesmo um ano. Tudo que você tem a fazer é escolher o ativo que você quer negociar, digite o valor que deseja investir e em seguida clique em compra se você acredita que o preço do ativo vai subir acima da taxa atual de validade, ou venda se você acredita que o preço vai cair abaixo da taxa atual de validade. Aqui você pode ver seu pagamento, reembolso potencial e quantia protegida. Em suas posições em aberto, você receberá todas as possibilidades para maximizar suas chances de sucesso. Se você acha que precisa de mais tempo para seu negócio expirar in the money, então clique em Rollover e poderá atrasar a validade até o próximo período de validade. Se você acha que está em uma tendência, então você pode clicar em Duplicar para duplicar a sua posição com novas condições de mercado e aumentar seus ganhos. Em seguida, clique em Vender e reveja o preço para cortar suas perdas ou tirar lucro. Queremos vê-lo ter sucesso. Para ajudá-lo a fazer as previsões mais educadas, revelamos-lhe as estatísticas para escolhas de negociantes nesta barra. Você tem gráficos para analisar a história de ativo a cada minuto e você pode escolher o seu prazo de 12 horas para os últimos 30 minutos. Pronto para ouvir sobre algumas outras características únicas? Você pode até mesmo tocar de pares, se você quiser desafiar um ativo contra o outro. Basta escolher um par de ativos e se você acha que o primeiro ativo irá superar o segundo ativo pela expiração, então clique em venda. Mas se você acha que o segundo ativo irá superar o primeiro ativo por expiração, clique em compra. Confira nossas opções dinâmicas, toque único, onde você escolhe toque ou não toque. Se você escolheu toque, então o preço do ativo, na verdade, tem que tocar a taxa do objetivo superior ou inferior por validade, enquanto não toque significa que não pode tocar em nenhuma das taxas. Se você prever corretamente, você receberá um pagamento muito atraente para o seu investimento. Você quer negociar por suas próprias regras? Então tente a opção Builder. Você escolhe o seu próprio lucro em razão de risco. Você está pretendendo fazer lucros rápidos, com vencimento super rápido? Então, temos o menor no negócio. Clique em 60 segundos e você pode ser recompensado em tão pouco como 30, 60 ou 120 segundos. Oferecemos escada trading quando estiver pronto para negociar como um profissional. Examine a taxa atual de mercado e as várias taxas de meta, as razões de lucro e risco e escolha comprar ou vender para as várias taxas. Agora, não hesite. Inicie a negociação e ter a melhor experiência como negociante.